Olá, eu fiz esta animação para mostrar como pressão de poços vizinhos pode influenciar na pressão do poço que você está trabalhando ou que você está fazendo algum tipo de operação. Eu coloquei esse poço aqui no meio para dar um exemplo de um poço que eu estou trabalhando. E aqui no lado direito você vê um poço injetor de água ou de gás exercendo uma pressão aqui no reservatório. E esse reservatório ele se comunica com o poço aqui do meio, ó. E automaticamente ele aumenta a pressão aqui do reservatório, do poço que eu estou trabalhando. Isso pode atrapalhar na operação. E também do meu lado esquerdo você vê um poço aqui sendo perfurado, uma broca, e devido ao poço estar absorvendo muito fluido, é injetado mais fluido e automaticamente vai aumentando também a pressão, e essa pressão chega até o poço aqui, ó, no reservatório, através da comunicação por zonas. E esses poços, eles não precisam estar um próximo do outro para que isso aconteça. Podem estar a dezenas ou centenas de metros. Mesmo assim, através da comunicação por zonas, essa pressão de um poço A chega até o poço B. E para que você não sofra com esse problema, é importante que você tenha documentos de informações do campo e também do reservatório. Até o próximo vídeo.